Foi o arroz com frango que me fez cagar. Tô na casa de banho há uma hora, tô quase desmaiar. O Tomás vem tá da diva, passa o dia a se masturbar. Mete Bepanter. Se te encontro agora, eu vou te foder. Aquele entai de Vaporeon eu nunca vou esquecer. O Pokémon mais gostoso, sexy que eu quero comer, eu sou o Barn. Sou o emo, tipo que quer morrer. A minha Kitty, eu gosto de foder. Aquele frango, eu não estou a tancar. Eu tenho bem vontade de cagar. 9-11 9-11 Bismillah Akbar, Bismillah Akbar, Bismillah, Bismillah Akbar.